metade. E os pãos que eu vi nos pãos? E os pãos? 50. E os pãos? Pode ir se vocês quiserem, viu? Eu vou começar a atualizar aqui os dados, mas já pode ir. Pra quem passa, né? Forró de Bicuitinga. Corró, eu acho que vai ter um assento desse ó aqui. Corró. Você falou, não segurou a palavra? Quem? Nossa, não peguei. Mesma coisa depois de ir com o Raul, com o Bernardo? Escora, eu fui. Pode meter bronca, tá valendo. Oi, show de bola, vamos aqui agora, mais uma transmissão aqui, chegando agora aqui o nosso amigo Maguinho, Corró de Bicuitinga, carrinho de Morada Nova, Corró de Bicuitinga, primeira saída do Maguinho, Maguinho jogando com as bolas amarelas, Corró tá preparando para sair com as vermelhas, é preparado, ele não brinca em jogo não. Já teve época que ele vai embora. Ele vai embora por meio, velho. Fez tantas coisas, pô. O cacete sem jogar. Bebendo mais, aí parou de beber, começou a beber de novo. É só começar a beber. Paulo de Califórnia e Mundó. Jogo doido. Tava conversando aqui, nós estamos aqui com o meu comentarista aqui, não? Não, vamos ficar conversando aqui, porque o áudio sai de nós dois aqui, aí o pessoal tá vendo aqui, né? Primeira trem, Paulo, Caimbó e Lindomar de Iracema. Nós estamos aqui conversando, Amedrê, porque próximo torneio, né? Nós vamos ter um grande torneio agora no dia 31, né? Lá, 31 de julho. Cidade de Alto Santo. De Alto Santo. É, e eu tava falando aqui que nós vamos chegar lá, vai ser no dia 29. Vamos conhecer Iracema. Me mostraram muitas fotos, Coliseu, tem um assunto de Figueiredo. E nós vamos visitar, o Tom Aventura visitar esse assunto todo. Tem um problema. E nós vamos pra lá e nós estamos aqui, vendo. Lembrando que no dia 31 de julho significa que você estava querendo escolher uma jogada nossa velha partida. Presença do nosso amigo e o velho. Mas aqui não. Tem uma agradecida. A outra coisa é qualquer modo de amizade. Aí não dá para falar que a fortalecer cada vez mais. E a última bola coberta, que em quase todos os lugares são assim. Cobriu a última bola, perde. Aqui é as rivalidades, né? Corre o coração de tipo aí, hein? Alguém vai tentar jogar. Abriu, tentou deixar armado. E não conseguiu. Mas tá, o jogo tá bom. A saída foi do Maguinho primeiro. Isso aqui é o que eu tava falando, né, propaganda aqui, ó. Eu acho que eu tenho que. Aqui já não é mais a primeira fase, aqui é a segunda fase. Então eu vou atualizar isso aqui.
Vou atualizar isso aqui. Ei, se for perto, passar o portão perto, viu? Aqui já é... Não. Gravado. Aqui, Pedro, nós estamos gravando aqui esse jogo que você está assistindo agora. Está assistindo o Aventureiro da Sinuquinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, Aventureiro da Sinuquinha. É, nós vamos, estamos gravando e você está assistindo agora, foi editado. Porque aqui não tem internet, a internet aqui não está dando condições de trabalhar. Mas quando chegar nas finais, né, nas semifinais, os últimos jogos, vamos dizer assim, 5, 6, 7 jogos, aí nós vamos transmitir em dados móveis. Porque se eu começar a transmitir em dados móveis agora, eu vou conseguir. Mas eu posso ficar sem dados móveis para a final. Aí é preferível você ver a final do que um jogo desse, pode ver depois. Aqui dá uma jogada ficando ali, mas eu acho que corrola. Consegue buscar essa bola aqui. Olha aí, que jogada sensacional! Merece um fantasminha aí, aventureiro. Gol de bola. Sensacional. Fecha o jogo. É, Corró faz 1-0. E a saída agora é do Corró. Deu uma mexida, Maguinho deu uma mexida, conseguiu entrar no jogo. Tava com as 4 bolas bem preparado o Corró. Maguinho dá uma saída e consegue mexer nas bolas. Maguinho, um pouquinho pra esquerda, Maguinho. Não deu pra gente ver. Tem que decidir aí quem é o bote mesmo. Não pode ser 2 botes, tem que ser só 1. Só esse, Marai. Não é Marai. Maguinho, um pouquinho pra esquerda, Maguinho, pra nós ver. Isso. Não conseguiu deixar a bola na boca, na boquinha. Tá armada, mas é muito difícil cair. Tem que ser uma posição muito boa. Ah.
Eles agora estão brigando, a boca é minha, agora é minha, a boca é minha. Forró quer descontar o Mangabeira. O Maguinho ganhou do Mangabeira esse dia. Perde uma bola o Forró. Maguinho, um pouquinho para a direita, Maguinho. Pede mais uma. Ele está falando da jogada anterior, o gol jogou direto para a bola dele. Mas é a regra, né, Marinho? Tem que respeitar. Porque na realidade você faz o torneio com os jogadores da região. Eu tô acostumado. Ele e dois, que era pra ser, como é que eu posso dizer, o pessoal se espelhar, né? Isso é pior do que todo mundo. Pior do que todo mundo pra jogar hoje. Pior do que todo mundo. Joguei uma final aqui no fim do jogo. Sei que deve ter um pedaço pelo tempo. Então, deu dois cegos na rua. Quando foi? Dois cegos. Não existe. E agora o Maguinho, o que vai fazer? Arthur, Arthur! Segura a vida. Ele é treino. Ele já tá aí. Cuida. Se o Maguinho conseguir arrumar essa bola, cai não.
Mas depende de onde ele deixa. Mas não, mas ele deixa o cabelo pra tomar um segundo. Mas ele tem que deixar o cabelo. Aí o descer, aí caiu. Ele vai jogar lá. Adeus! Aí tem, aí fica, morreu, Maria José! Não deu certo, bicho. Ele não deu, foi sinuca. Ele dá sinuca. Léo, pode ficar aí, Léo. Você é o bolo. Estamos chegando aqui, o nosso jovem aqui. Já você vai ver aqui. Panificador e Bicutinga. É o. Ei, Renato. Não é assim, não, pô! Chegou? Aí é bruxaria! Vamos jogar a ficha pra cima! E aqui tem umas regras também que não sei se vocês estão percebendo agora, pessoal. Fala. Quem ganha a saída, escolhe o lado de jogar e a bola que quer. Você vê o direito de escolher. É, por exemplo, aqui o Coó agora ganhou o direito, ele trocou as bolas, foi pra lá, trocou o lado da sinuca. Ele escolhe tudo. Saída dele, ele escolhe tudo. Pois é. É uma curiosidade, né? Mexendo com a concentração do lado. É. Conseguiu tirar uma bola. Uma ou o jogo. Tudo que você fizer para esclarecimento, eu lá tentar fazer para ficar incorrectável. Digamos assim, porque lá eu coloco a cartolinazinha com as regras do jogo. Assim, assada. Então, que jogador vai mas às vezes ainda tem. Porque quando você faz um torneio, você vai fazer um torneio, você faz um torneio para o jogador da sua região. É. Vem gente de fora, mas o torneio é para o pessoal da região. Então as regras têm que ser lá da região. Não, tá vendo? Lá. Tem que fazer. Tem que respeitar. Exatamente. Aí é onde o cara tem que ficar. Tem que explicar direitinho para quem tá chegando e saber como é que é. É para você mesmo. Imbecil. Ou se ele consegue passar o carambola. Pois é. Foi muita força. Ele queria que ela ficasse na boca. Mas já atrapalhou. Já não dá pra acabar. O bom ficou aqui. Fica difícil. Não pode mais jogar. Depois que faz um. Você pode. E você, por exemplo, usa lá no seu. É, mas aí eu não quero mudar nessa coisa. Pode ser. Eu acho interessante. Não tem negócio de contestar, não.
Porque, por exemplo, eu já vi o Murilo fazer muito isso. Os outros fazem. Eu não posso estar falando no Murilo, não, que eu estou aqui gravando e está saindo o áudio, né? Mas muitos jogadores fazem isso. Esses jogadores de Marito faz, o Breno faz. Se não tiver, o cara faz. Agora, quando não é, não pode, ninguém faz. É tipo você ver um jogo jogando o Baianinho, por exemplo, e Maicon, sei lá. Ele tem um jogo de regra suja deles, que pode chegar direto, pode não sei o que, é uma coisa. Mas quando o jogo é normal, escolhendo a bola, tirar, zero, não chega menor, o jogo. Fiquei na espera aí, não tem que aparecer a mesa mais rápida. Maguinho tem tudo para dar uma fechada. E aquela essa bola aqui não cai, ainda não cai ainda. Ele quer pegar uma oportunidade. Mas só que o menino vai armar dele lá também agora. Ele vai arriscar no meio. Porque agora ele arriscando no meio, a bola vai, o cara bate aqui e pode ficar do lado de cá. Aí fica mais difícil de acertar dois tiros. Se ele errar. Às vezes não costuma errar não. Se a bola passar de ele meter, ele ganhou o jogo. Que bola sensacional! Vem buscar em cima, sensacional, merece um fantasminha pra ele aí, aventureiro. Fantasminha, show de bola. Mas será que não cai? É, vai devagar, ele tá longe. Deixa de salto alto, ele falou assim, bola não caía. Essa sinuca é muito dura. É muito dura. Sensacional, 2-1, bate o Maguinho. Beleza, é show.